acordo com o Vladimir a apanhar conquilhas e vamos filmar os peixes que estão a comer tudo que o ancinho do Vladimir está a levantar. Vamos lá ver o que é que aqui há. Bailas, é moto, depois puxarras, também os rebalinhos. É a zona da Foz do Cara. Mas de onde? Eu sou da Foz do Orelho. Já, já. Ah, peraí, deixa eu puxar isto.